tudo bem com vocês? Eu sou a professora Márcia e vou estar com vocês hoje na disciplina de Geografia do primeiro ano do ensino fundamental. E hoje nós vamos trabalhar um tema super importante que é sobre a flora brasileira. Vem comigo, vamos embora. Então, gente, vamos lá estudar um pouquinho sobre a flora brasileira. Quando a gente fala o nome flora, o que é que vem na sua cabeça? Vamos lá flora? Hum, ah, já sei, espécies de plantas. Será? Vamos estudar um pouquinho desse tema tão importante e tão interessante para a nossa vida, hein? Então, quero ver todo mundo prestando atenção na aula de hoje, para depois conversar com a gente um pouquinho sobre a nossa flora. Vamos lá? Flora é um conjunto de espécies vegetais que compõem a cobertura vegetal de uma determinada área A flora brasileira é reconhecida como uma das mais importantes né no Brasil há milhares e milhares de espécies de vegetais nativas ainda não estudadas Então vejam lá gente que plantas lindas que a gente consegue, ver e perceber e a diversidade né, desses vegetais, dessas plantas que compõem a nossa flora. E sabe o que é mais interessante, pessoal? O mais interessante é que a gente consegue ver em cada região do nosso país uma flora muito diferente, muito específica. E por que isso muda, professora? Isso muda por conta do Clima. O clima também vai indicar a flora que vai ter em determinado lugar e em outro lugar vai ser diferente. O clima vai estar diretamente relacionado com essa questão da paisagem que a gente consegue visualizar. Mas também é importante a gente compreender esses vegetais no nosso dia a dia. Por exemplo, a gente vai perceber a utilização né, dos vegetais como alimentos, como medicina, como vestuário. Quem nunca teve uma dozinha de barriga e a mãe fez aquele chazinho de boldo para passar? Ou quem nunca teve aquele estresse? Eu sei que vocês, criancinhas de seis anos, não se estressam. Mas quem nunca viu a mamãe tomando chazinho de camomila para se acalmar da birra que vocês fizeram em casa. Então esses vegetais eles são utilizados no nosso dia a dia, né? É comum a gente utilizar isso, né? Para produzir perfumes, por exemplo, perfumes que tem nome de árvores, perfume que tem nome de raízes. Né? Essas plantas elas são utilizadas e são muito importantes para a nossa vida, né? a vida do homem. E é como é interessante a gente compreender essa relação com a nossa sociedade, com o nosso dia a dia. Né? Por isso é tão importante a gente estudar a flora e também saber como a gente deve preservá-la. Aqui no nosso país, a gente vai perceber uma diferença. Vem comigo observar o motivo. E aí, quando a gente fala em proteção, a gente pensa em proteger a flora, né, que significa equilibrar todas as atividades desencandeadas pelo avanço tecnológico, reduzindo a poluição, o desequilíbrio ecológico, o problema energético, a falta de alimentos no mundo e até mesmo a crise econômica. Gente, com o avanço de tudo isso que a gente vê hoje, né, as sociedades, as comunidades, as cidades, elas cresceram. Se vocês perguntarem aos pais de vocês como era Vitória de Santantão antes, Vitória de Santantão antes era uma área com muito espaço rural. E hoje a gente vê uma área urbana crescendo cada vez mais. E isso vai impactar também no nosso meio ambiente. Se a gente constrói mais casas, se a gente tem mais fábricas, essas fábricas elas vão soltar, elas vão né, aí, impelir mais gases. Isso vai influenciar na nossa saúde. Então o avanço tecnológico, os avanços também industriais, né, também pela questão da economia, fizeram com que a nossa flora, também com que a nossa sociedade ela tivesse uma grande mudança. Então hoje, se vocês vêm aí perto da casa de vocês e vocês olharem assim, nossa, antes tinha uma árvore ali tão bonita, e essa árvore não existe mais. Tinha lugares que vocês conheciam com cheio de árvores, que hoje não tem mais. Então isso também é devido à mudança né, da sociedade no sentido dos avanços, né? E o homem acaba prejudicando um pouquinho o meio ambiente. Vai lá e corta uma árvorezinha que não podia. Vai lá e faz uma coisinha ali que não podia, né? E a gente tem que perceber também como isso impacta, né, na nossa vida, né? Então hoje tem muitas criancinhas aí que precisam ter tratamento respiratório porque a gente tem aí uma qualidade do ar bem difícil, bem ruim. Tudo isso vai ser impactado no sentido do meio ambiente, gente, tá certo? Então é importante a gente fazer essa relação do que a gente estuda com o que é a nossa vida cotidiana. Vamos saber mais? E apesar das proporções continentais, algumas regiões se destacam, né? Por exemplo, a Amazônia, com essa vegetação predominante, né? De muitas árvores, muitas espécies. Árvores seringueiras, né? Que são é, a matéria-prima para borracha, para o papel e outras coisas, né? Já no centro-oeste, a vegetação do tipo savana são pontilhadas com jacarandais, que são árvores grandes. Na Caatinga, os cactos, secrópias e algumas acácias farão a paisagem. No planalto meridional, a Mata dos Pinheiros é intercalada por campos, até chegar na Mata Atlântica, onde a Mata densa compartilha seu espaço com o pau-brasil e as bromélias. Por fim, nos litorais, as retincas e os manguezais são a vegetação predominante, com seu capim de areia e a grama da praia. E aí, a gente vai perceber que existe uma diversidade né, dessa flora no nosso país e que cada região do país vai trazer um pouquinho dessa peculiaridade. E qual é a região que a gente mora? Hum, diga lá. Pensem direitinho, eu sei que vocês já devem ter estudado sobre isso. Qual é a nossa região, minha gente? Me digam aí. Nós moramos na região Nordeste. Certo? E dentro do Nordeste, nós vamos ter vários estados. Entre eles, o estado que a gente mora, que é o estado de Pernambuco. Então, em cada estado desse aí, gente, a gente vai ver que se tem uma flora que pode até se parecer, mas que é específica de lugar para lugar. Então, vamos conhecer um pouquinho da flora. Flora daqui do nosso estado de Pernambuco, trouxe algumas imagens bem bonitas de cidades que talvez você conheça, para a gente perceber como é que é isso né na prática, nos ambientes. Vamos lá? Ah, ó. essa aí é uma imagem sertaneja. Quem já passou pelo sertão ou pelo agreste já pode ter visto essa imagem. Aí nós temos aí uma imagem de uma caatinga, né? que é muito predominante aqui do Nordeste brasileiro. E aí nós vamos ver aí né, as palmas, né, os cactos, essa vegetação mais branca, né, que é chamada de mata branca, porque nessa época mesmo de seca, eles ficam com um aspecto todo acinzentado. E essa caatinga, ela é predominante também aqui no nosso estado, né? principalmente na área sertaneja, o sertão do estado. Ah, nós temos aí a área litorânea, a área da praia. Quem não gosta de uma praia, hein? Essa vegetação aí típica de uma praia, né? Os coqueiros altos, né? A areia bem branquinha e o mar aí, né? Abrilhantando, né? Essa imagem tão bonita. E vamos ver mais uma? Ah, agora nós temos aí, ó. O relógio das flores de Garanhuns. Alguém já foi aí em Garanhuns? Garanhuns é uma cidade linda do agreste pernambucano. E essa vegetação, que é uma vegetação do agreste, mas um agreste que é mais frio, né? um clima frio, então tem muitas flores. Né? Então a gente vai ver Garanhuns como essa cidade que é conhecida como a Suíça. Né, brasileira justamente por conta do clima e por conta dessa vegetação que tem tantas espécies de flores né para que a gente possa estar tá aí observando e por último e talvez mais importante eu trouxe para vocês essa imagem aí Olha que vegetação maravilhosa quem aí sabe de onde é essa imagem? Ah! Essa aí né, a Praça do Anjo, aqui no Livramento, em Vitória de Santantão. E aí a gente já começa a perceber também um pouquinho da nossa paisagem, um pouquinho da nossa vegetação. Claro que a gente aqui não chegou ainda na zona rural, mas eu trouxe para vocês uma imagem que vocês já devem ter passado várias vezes com a mamãe, o papai, ou a titia, ou o vovô por aí. E que é bem bacana. Da gente observar um pouquinho dessa relação com a nossa cidade. E aí, gente, quando a gente vai pensar na flora do nosso país, a gente vai pensar também nos biomas, né? Um bioma é um conjunto, na verdade, não é só a vegetação, não é só os animais, é um conjunto dos ecossistemas, dos micro-organismos, né? E os principais biomas que vão. É, está relacionado diretamente com a nossa flora brasileira, é esses aqui, vamos lá? Temos a Amazônia, né, que é um bioma muito conhecido quando a gente pensa em floresta, né, e uma das florestas mais, né, conceitual que a gente com, consegue ver na ciência, na geografia, e no, no nosso, não só no nosso continente, mas no planeta a gente consegue ver a floresta amazônica, né, como uma representação de uma amplitude de vegetação, né, de árvores e de espécies. E aí, o bioma da Amazônia, né, que é uma floresta equatorial brasileira, ocupa cerca da metade do território do Brasil e está concentrado nas regiões norte e parte do centro-oeste. Já o cerrado, ou a savana brasileira, se estende por grande parte da região centro-oeste, nordeste e sudeste do país. Os Pampas, que é localizado no extremo sul do Brasil, no Rio Grande do Sul. E esse bioma é bastante influenciado pelo clima, né? Esse clima frio que a gente tem do sul. Não sei se vocês já viram alguma coisa do sul do nosso país, por exemplo, gramado, quando as pessoas dizem assim, ah, uma foto de gramado, do chocolate de gramado. Que são os lugares altos, que são nas grandes superfícies, então são lugares frios. Tem lugar até que neva lá, minha gente. E isso vai ter essa representação também no bioma. Por isso que nós temos aí o Pampas, né? E aí também nós temos o bioma do Pantanal, que trata-se da maior planície inundável do país e está localizado nos estados do Mato Grosso e Mato Grosso do Sul. Isso falando biomas numa perspectiva geral, mas trazendo para o nosso estado, trazendo para o Pernambuco, quais são os biomas predominantes? Vamos lá? Em Pernambuco, nós temos a predominância do bioma da caatinga, que é a vegetação que predomina no nordeste do Brasil e está inserida no contexto do clima semiárido. E o bioma Mata Atlântica, que é um bioma da floresta tropical que abrange a costa leste, do nordeste, sudeste e sul do Brasil. E aí, gente, eu trouxe essa imagem para vocês apreciarem aí, ó, que imagem tão linda, né, que traz um misto, né, não só de vegetação, de animais, né? de plantas. E eu queria que vocês observassem um pouco isso para a gente pensar num sentido da flora brasileira. Né? Quando a gente pensa em flora, a gente pensa também num sentido mais amplo, né? De como o nosso país é um país que tem uma riqueza. Riqueza imensurável, né? tanto de espécies de animais como questão de vegetação, e o quão importante a gente ter esse cuidado. Eu falei isso na aula anterior. Né, sobre, sobre fauna. E é importante que vocês percebam sempre o cuidado, o respeito e a preservação que deve ser nossa palavra de ordem. Sempre começando aí ó, com o trabalho de formiguinha, de formiguinha na nossa casa, com os nossos pais, com os nossos coleguinhas, pensando sempre no respeito. Sim, professora, tá certo. Será que fala de respeito, respeito? E como é que eu posso fazer para preservar? essa flora, hum, boa pergunta. Vamos pensar em alguns casos que vem destruindo a nossa flora, que são casos bem sérios, hein gente? Vamos lá dar uma olhadinha. As queimadas, né? As queimadas que às vezes parecem ser tão ingênuas, ah, vou queimar um matinho aqui do lado de casa? Ah, vou queimar um matozinho aqui na minha rua? Mas, gente, existem queimadas que são em proporções enormes. Queimadas que vêm destruindo uma floresta quase inteira, né? Prejudicando não só a vegetação, como ameaçando as espécies de animais que estão naquele local, naquele ecossistema, modificando o solo, prejudicando o ar. Então, hoje nós vamos ver pessoas que têm aí grandes problemas respiratórios. E nesse momento, agora que nós passamos por uma pandemia, né? Uma pandemia do Covid-19, que vai afetar diretamente o sistema respiratório e que isso foi totalmente proibido, né, a questão das queimadas, por conta da emissão de fumaças, a gente vai percebendo como o nosso país, eles começam a ter essa prática, né? então vou queimar um mato, vou queimar uma coisa, vou queimar, vou queimar, e isso prejudica demais o nosso meio ambiente, né? isso modifica né, o nosso meio ambiente, além de trazer danos irreparáveis para o nosso solo. Então a importância da gente não não fazer queimadas, né? Da gente não não deixar com que as pessoas que estão próximas da gente pensem no sentido também dessas queimadas, né? Mesmo que seja um matinho do lado de casa, mas ter esse cuidado e ter esse respeito também. E essas queimadas aí são em proporções gigantescas, gente, que para apagar dá trabalho, viu? Olha, tem que ter uma chuva bem grande para a gente conseguir apagar um negócio desse. A questão do desmatamento, né? A retirada ilegal de árvores, plantas, que além de modificar, gente, também o meio ambiente, isso faz com que tire o ambiente, o habitat, a casa de diversos animais. Vocês estão vendo aí essa imagem? Essa imagem mostra uma floresta que tem aí quase um campo de futebol dentro dela. Mas esse campo de futebol não é algo bonito não, gente. Isso aí foi desmatamento, árvores que foram cortadas muitas vezes ilegalmente, né? Porque existe uma área que ela é destinada à retirada de árvores, que tem na lei, né? Nós temos uma lei, e depois vocês perguntam direitinho a mãe de vocês e o pai de vocês, o tio e a tia, que é uma lei, hein? Lei é aquilo que a gente deve respeitar. Existem leis que vão dizer quais são os espaços que são permitidos para retirada de algumas árvores, mas, né? Como tem esse avanço, também a economia, o homem, não todo homem aquele homem mau, aquele das historinhas infantil. O homem mau vai lá e tira as árvores, né? Sem nenhuma autorização, prejudicando o ambiente, tirando a casa de muitos animais. Né, modificando o solo. Isso não tem um reflorestamento. O que é um reflorestamento? É quando você tira uma árvore, mas você planta outra para que essa outra cresça no lugar, né? E aí dê a continuidade da floresta. Mas esse lugar não, ele foi retirado das árvores, mas não teve nenhum tipo de continuidade. E nós vemos aí né, a dificuldade que se tem né, nessa visão de pensar o ambiente, o meio ambiente como algo nosso, né gente? Não é só o lucro, né? É, é a nossa vida, é o que a gente precisa para respirar, para a questão dos animais, do respeito das árvores, as árvores que são frutíferas as, e tantas outras coisas que dependem do nosso dia a dia, né? Então é isso é importante a gente pensar também. E aí, gente, para finalizar a minha aula trouxe mais uma vez para vocês uma indicação de filme. Mas antes disso, eu vou fazer uma recapitulação de tudo que a gente conversou até agora, hein? A gente trabalhou a questão da flora brasileira e a gente percebeu que é um conjunto de vegetação que cada local ele vai ter uma modificação nessa vegetação que vai de acordo com o clima. Aqui no nosso país, nós temos uma diversidade muito grande de biomas, né? Então, nós vemos o bioma aí da Caatinga, da Mata Atlântica, da Amazônia, do Pantanal, dos Pampas, do Cerrado. Percebemos como isso é na nossa realidade. Vimos as imagens bem bacanas aqui, para a gente pensar também nessa vegetação, nessa flora, nesse conjunto de coisas, né? Vimos até... A imagem da Praça do Anjo aqui de Vitória de Santo Antão, vê que bacana. Então, para vocês continuarem a pensar sobre isso, eu trouxe uma indicação de filme bem legal, né, para vocês, que é esse filme aqui, ó, tá aí na tela. O Lorax. Não sei se vocês já assistiram, mas eu digo a vocês, gente, pensa num filme bacana. Para vocês assistirem com papai, com mamãe, com vovô, com a vovó, com o titio, com a titia. Esse filme ele vai falar sobre a importância da preservação da flora e de uma cidade que ela não tinha mais árvores. As árvores foram substituídas por árvores de plástico, vejam só. E as pessoas precisavam comprar ar. Vê que absurdo! Comprar ar. Porque se não tem árvore, a gente não vai ter aí oxigênio. Como é que a gente respira, gente, um azinho puro? Difícil, né? Mas esse filme traz uma reflexão bem importante para você pequenininho pensar como a gente precisa preservar. Gente, é da plantinha de casa a grande árvore da nossa rua, certo? Então, eu vou deixar um desafio para você, tira uma foto aí bem bonita na frente de uma árvore bem bacana e manda para a tua professora que ela manda para mim para eu olhar como vocês estão bem aí sabidos no sentido de estudar a flora brasileira. E não deixa de assistir não, e assiste essa aula várias vezes se tiver com dúvida para a gente conseguir fixar esse conteúdo que é tão importante para o nosso dia a dia, certo gente? Para finalizar, mais uma vez e o mais importante de tudo, se cuida, certo, gente? Se for sair de casa, usa máscara, tá certo? Para que a gente consiga aí combater esse vírus que é invisível, mas que sai pegando aí todo mundo, tá certo? Beijo no coração de vocês e até a próxima aula. Tchau.